O terror invade a Savassi nesta sexta-feira. A arte sacra toma conta do bairro Serra a partir de hoje. E um ônibus bate em uma casa em Vespasiano. Bom dia, mundo! Hoje é terça-feira, 8 de novembro de 2016. Acontece nesta sexta-feira, a partir das 10 da noite, a quarta edição do projeto Cinemateca. Desta vez, a festa terá como tema o cinema de terror. Vamos se apresentar no palco da Casa de Shows Autêntica, na Savassi, o DJ Pablito e a banda Suspense. Além dos shows, haverá dublagens de cenas clássicas do cinema e concurso com as melhores fantasias da noite, com direito à distribuição de prêmios ao final do evento. Os ingressos custam a partir de R$ 15 e menores de 18 anos só poderão entrar acompanhados dos pais ou responsáveis legais. A Autêntica fica na Rua Alagoas, 1172, Savassi, Belo Horizonte. Outras informações pelo telefone 98708-7222. Começa hoje a exposição Sacra, na Galeria de Arte do Minas Tênis Clube 2, no bairro Serra, em Belo Horizonte. O artista mineiro Leandro Caran exibe até o dia 30 de novembro telas feitas com carvão e grafite e que remetem à obra Sacra de diversos artistas do Barroco. Entre as obras estão, por exemplo, uma livre releitura dos 12 Profetas de Aleijadinho. A entrada para a exposição é gratuita e a classificação é livre. A Galeria de Arte do Minas Tênis Clube 2 fica na Avenida Bandeirantes, número 2323, bairro Serra, em Belo Horizonte. O horário de funcionamento da galeria é de segunda a sexta-feira, das 6 às 22 horas, sábados, das 6 às 20 horas e domingos e feriados, das 6 às 19 horas. Um ônibus atingiu uma casa na tarde desta segunda-feira em Vespasiano, região metropolitana de Belo Horizonte. Por volta das 5 da tarde desta segunda-feira, um ônibus da linha 5715, que liga vários bairros de Vespasiano ao terminal Morro Alto, descia pela rua Lírio Branco em direção à Avenida Jardim Botânico, no bairro Jardim da Liana, quando, de acordo com o motorista, o freio e a embreagem apresentaram problemas e o veículo atingiu a garagem de uma casa. A empresa responsável pela linha utilizou um segundo ônibus para tentar remover o veículo acidentado. Após duas tentativas frustradas, um trator foi usado e finalmente conseguiu retirar o ônibus. Não houve feridos. Veja agora como fica a previsão do tempo para esta terça-feira em Belo Horizonte e região. Temperaturas entre 18 e 29 graus. Há possibilidade de chuva à tarde e à noite. O sol nasce às 6h11 e se põe às 19h09. Enquanto é só, bom dia, mundo!